Você aí já parou pra pensar que nós, seres humanos, somos muito insignificantes no universo? Comparado com o universo, o nosso planeta é menor do que uma formiga. Bem menor. E se nós compararmos também o nosso planeta com outros planetas, estrelas e galáxias que existem no universo, vocês vão perceber o tão pequeno nós somos. E será que o universo tem fim ou é infinito? E se a gente viajar pra bem longe, lá pro meio do universo, será que podemos descobrir que o nosso planeta Terra nem é tão importante assim? Hoje vamos conhecer juntos a imensidão do nosso universo. E com esse vídeo aqui, vamos fazer você aí repensar na sua existência. Mas antes de conhecer tudo isso, se inscreva no canal se não é inscrito. E como de costume, vai deixando logo o seu joinha. Yeah! Bom, esse vídeo aqui tá sendo feito com todo amor e carinho, então o like de vocês é muito importante. Deixou o joinha? Tá tudo certo. Vamos para o vídeo. Puxa a vinheta. Puxa a vinheta, é mesmo. Fala galera, beleza? Bom, eu sou o Lucas Marques. Bom galera, eu sou o Daniel Universo Molo. Pra começar então nosso vídeo, vamos começar imaginando a nossa casa, a nossa vizinhança e nosso bairro. Nós, por exemplo, moramos em Cotia, uma cidade que fica dentro do estado de São Paulo, um estado que fica no Brasil. Pronto, até então chegamos no nosso país, Brasil, que é um dos maiores países que existem em nosso planeta. O Brasil está na América do Sul, que faz parte do continente americano. E o continente americano é apenas um dos continentes que temos na Terra. Temos Europa, África, Ásia, Oceania, além da América e dos polos. Contando com todos esses continentes e oceanos, temos o nosso lindo planeta Terra. Nossa Terra tem um diâmetro de aproximadamente 13 mil quilômetros, que já é muita coisa, galera. Mas que quando colocado no universo, isso não chega nem perto de uma pequena poeirinha. Então, galera, esse planeta azul e bonito é a Terra, onde todos nós estamos nesse exato momento. Aqui da Terra, se olharmos para o céu, podemos ver várias estrelas, a Lua e o Sol, e até mesmo alguns planetas. A Lua é o nosso satélite natural, e é o ser mais próximo que temos da Terra. Comparado com o tamanho da Terra, que é de aproximadamente 13 mil, a distância que a Lua fica da Terra é muito, na verdade é bem pouco. A Lua está a uma distância de 384 mil quilômetros. Você acha que essa distância é muita ou é pouca? Comparado com o Universo, a distância ainda é pequena, mas dentro do nosso sistema solar a distância é bem grande, pois entre a Lua e a Terra caberiam todos os planetas do sistema solar, e ainda sobraria um espacinho. Todos os planetas juntos formariam 376 mil quilômetros. Contando com Plutão, esses 9 planetas formam o nosso sistema solar. Temos então do menor para o maior: Plutão, Mercúrio, Marte, Vênus, Terra, Netuno, Urano, Saturno e o gigante Júpiter. O menor planeta do sistema solar é o Plutão. Plutão tem um tamanho de 2.350 quilômetros. E isso, galera, é menor que a nossa Lua, que tem 3.500 quilômetros. E como ele não é tão grande, ele já foi um planeta e hoje foi rebaixado para planetoide. O próximo é Mercúrio, com 5.000 quilômetros de diâmetro. E em seguida temos Marte, com 7.000 quilômetros de diâmetro. O próximo é Vênus, com 12.500. Depois temos a Terra, que tem aproximadamente 13 mil. A Terra é um planeta grande, já tem quase o dobro do tamanho de Marte, mas ela ainda é muito pequena comparada aos outros planetas que tem no nosso sistema solar. Depois da Terra, o maior planeta que temos é Netuno, com 50 mil quilômetros, 4 vezes maior que a Terra. E logo em seguida temos Urano, com 51 mil quilômetros. Isso, galera, já é 4 vezes maior que a Terra e não é nem metade do tamanho dos planetas gasosos. Saturno tem os incríveis 122 mil quilômetros de diâmetro. E Júpiter, o maior planeta do nosso sistema solar, tem cerca de 150 mil quilômetros. Se Júpiter, galera, fosse oco, caberiam dentro dele cerca de 1.300 planetas Terras. Em Júpiter existe uma tempestade chamada Grande Mancha Vermelha. E uma tempestade que acontece há muitos anos. Essa tempestade, galera, é um gigante redemoinho que fica bem destacado no planeta. E se compararmos então o tamanho de Júpiter com a Terra, só essa tempestade seria maior do que o planeta Terra. Continuando no sistema solar, vamos comparar a Terra com outro planeta. Agora com Saturno. Saturno é aquele planeta conhecido pelos seus incríveis anéis. Olha como a Terra fica pequena comparada aos anéis de Saturno. Caberiam muitas terras aí. Isso tudo que acabamos de falar, galera, são os planetas do nosso sistema solar. Falamos de tamanho, mas ainda não falamos do principal, do maior, o Sol.
O gigante de fogo, a maior estrela do sistema solar, tem os incríveis 1 milhão e 400 mil quilômetros de diâmetro. De todo o sistema solar, o Sol é tão grande que ele é 99,85% da massa do sistema solar. E comparando o tamanho do Sol com o tamanho da Terra, é uma comparação bem ridícula, olha aí, não dá nem pra ver. E tudo isso que falamos, galera, é apenas o nosso bairro, digamos assim, o nosso sistema solar. E já deu pra ver que em comparação com outras coisas, o nosso planeta, a gente, é bem pequeno. Mas isso, galera, não é nada, pois o sistema solar é apenas um pedacinho da nossa Via Láctea. E pra quem não sabe, a Via Láctea é a nossa galáxia. A nossa Via Láctea, galera, é muito grande. E estimam-se que só de estrela nessa galáxia, existem por volta de 100 a 400 bilhões de estrelas. E o nosso Sol, galera, é apenas uma delas. E cada estrela podem possuir planetas e cometas. Olha o tamanho da Via Láctea, galera. E nós estamos aí no meio, nesse pequeno pontinho marcado aí na tela, que não dá nem pra ver direito. Imagina o tanto mais de coisa que não tem só aí na Via Láctea. Quando olhamos para o céu de noite e vemos as estrelas, estamos vendo apenas um pedaço da Via Láctea. Como vocês podem ver, galera, quando olhamos para o céu, estamos vendo apenas esse pedacinho da Via Láctea, que está marcado aí no vídeo. É quase nada, não é mesmo? É quase nada comparado ao universo. Mas quando a gente olha para cima, a gente vê tanta coisa já. Mas essa, galera, é apenas a nossa galáxia, a Via Láctea. No universo, galera, existem várias outras galáxias. E muitas muito maiores que a nossa Via Láctea. Até o século 20, quando ainda não existia muita tecnologia, telescópios avançados e tal, os cientistas acreditavam que a Via Láctea era o nosso universo, era tudo que existia. Mas que com novos telescópios e novos estudos, foi descoberto que não é bem assim. Olha só essa foto tirada pelo telescópio Hubble. Tudo que você tá vendo aí não são milhares de estrelinhas, e sim milhares de galáxias. Cada galáxia com um monte de estrelas, um monte de planetas, um monte de coisa que a gente não sabe. Estimam-se, galera, que no universo existem mais de trilhões de galáxias, e cada galáxia contendo bilhões de planetas. Faz o cálculo aí. O resultado, galera, dá mais da quantidade de grãos de areias que tem aqui na Terra. E isso, galera, foi dito por Carl Sagan. Existem mais estrelas no espaço do que grãos de areia na Terra. Outra coisa que existe em galáxias são os buracos negros. E não sei se vocês sabem, mas além dos buracos negros sugarem tudo, eles são gigantes. Se liga aí na comparação da Terra com um buraco negro que foi encontrado no espaço. O buraco negro é tão grande que ele teria por volta de 4 dias-luz de tamanho. Isso é tanto, galera, que para vocês entenderem, você precisaria viajar numa velocidade de 1 bilhão de quilômetros por hora durante 4 dias. Aí você conseguiria chegar no tamanho desse buraco negro. Se você ainda não achou tudo isso muita coisa, vamos fazer uma nova comparação. Essa daí é a Terra. E é aí onde nós estamos. Esse agora é o nosso sistema solar. Olhe bem os nossos vizinhos e também onde a Terra está. Agora, saindo mais um pouquinho, vemos os vizinhos do nosso sistema solar. Chegando um pouco mais distante, temos a Via Láctea, a nossa galáxia. Onde tem a nossa Terra, nosso sistema solar e outras estrelas e sistemas. Como vocês já aprenderam, a nossa galáxia é enorme. Olha só onde está a nossa vizinhança. Não é nem o nosso sistema solar. Nosso sistema solar está ali dentro da vizinhança. Mas vamos continuar. Se chegarmos um pouco para trás, vemos um aglomerado de galáxias. E a Via Láctea, nossa galáxia, está no meio delas ali. Está ali perdida. Tem um monte de outras. Se formos ainda mais distante, é possível ver o nosso grupo de galáxias, onde está presente a nossa Via Láctea. Todo aquele grupo de galáxias que vocês acabaram de ver, está aí, naquele pontinho vermelho. Mas será que acabou por aí? Não, não, não. Tem mais. Olha isso, galera. Olha onde está o pequeno pontinho que mostra o aglomerado de galáxias que está dentro... Outras galáxias que tem a Via Láctea. Que tem não sei o que, que... Ai, meu Deus do céu, olha onde tá, mano. Isso ainda é pouco. É pouco, mas é muito, né? Porque nessa imagem aí, só nesse pontinho vermelho, tem muita coisa, né? Mas vamos mais distante ainda. Pronto, agora encontre a gente ali, ó. A gente tá ali, ó. Tá vendo? Primeiro, conta quantos pontinhos tem aí. Aí depois você tenta descobrir onde nós estamos. Aí depois você vai ver mais pontinho, que vai mais pontinho, que vai mais pontinho, mais pontinho, mais pontinho, que chega à Terra. Tudo isso que acabamos de mostrar, o sistema solar, a Via Láctea, o aglomerado de galáxias, galáxias e galáxias e tudo mais. Tudo isso, galera, está apenas nesse pequeno pontinho vermelho aí na tela. Imagina o que não tem ao redor, ou em cima, ou no canto. Ou mais longe.
Esse, galera, é apenas um universo observável, até onde nós conseguimos enxergar o universo. Cientistas acreditam que o universo é muito maior do que isso, pois ele é praticamente infinito. Isso tudo que mostramos e falamos, galera, é o lugar onde nós estamos. O universo. E aí, galera, deu pra ver o tanto que o nosso universo é gigante? Isso, galera, não é tudo. É apenas uma pequena pincelada do que realmente é o nosso universo. Se você gosta de vídeos assim, deixa o seu like e comente pra gente voltar a fazer outros vídeos assim, porque de conteúdo tem um monte. Ainda podemos comparar o nosso Sol com outros sóis, ainda podemos comparar a Lua vista de outros planetas, podemos ver outros planetas como são, outras galáxias, enfim. Se vocês então gostam desses assuntos de universo, deixa o seu like aqui embaixo. Quanto mais likes tiver nesse vídeo, mais rápido vamos fazer um novo vídeo a respeito. Fazer uma meta aí de like, né, mano? Pô, esse vídeo podia chegar, mano, nos... 470. 470 mil likes, mano. Aí é bom. Aí, mano, só não é tanto quanto as estrelas que tem lá fora, mas pra mim vai ser muito bom. Redes sociais aqui na tela, Dani Moura, Lucas Marques e Você Sabia Vídeo. Segue a gente lá e manda um salve, manda lá o que você achou sobre esse vídeo mesmo. É, e também deixa alguma sugestão de algum tema que vocês querem ver aqui no canal. E outra coisa, comente aqui embaixo o que vocês acham a respeito disso tudo. Se vocês ficaram impressionados, se vocês acreditam que possa existir uma vida fora da Terra. Se você sabia que nós éramos tão pequenos assim também, porque muita gente acha que é só o sistema solar, o Sol é maior, pá, né? E ela nem sabe o tamanho da Via Láctea, nem sabe o tamanho de tudo. Então, se você gostou, mais uma vez, deixa o like, porque esse vídeo foi bem legal pra vocês. Bom, e é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Veja o vídeo de ontem também que postamos aqui no canal. Lembrando que estamos postando vídeo todos os dias, então não tem desculpa. Ah, e quando vai postar vídeo novo? Todo dia. Clica aí em vídeos e veja algum vídeo que chama mais sua atenção. Ficamos por aqui então, galera. É isso tudo, pessoal. Valeu! Valeu.